E a partir de agora, mais uma comunidade passa a ser beneficiada com o projeto de inclusão digital da Fundação Setaporte. O terceiro laboratório de informática foi inaugurado na sede da ONG Procuru, na Zona Noroeste, em Santos. O laboratório foi montado na sede da ONG Procuru. Composto por 10 computadores, vai atender pessoas de todas as idades. Ao todo, serão formadas 3 turmas. A ideia é dar oportunidades às comunidades carentes da Zona Noroeste. Bom, a princípio, já formamos 4 turmas e a gente pretende formar aproximadamente 10 turmas, no período da manhã e no período da tarde. A Nilda não perdeu tempo, se inscreveu e está empolgada com o novo aprendizado. A expectativa é de aprender e quanto mais melhor, assim, para ensinar mesmo, para ficar junto com a filha, os filhos também mexem, eu tenho que aprender com eles. A pequena Ana Luz quer se divertir e, ao mesmo tempo, iniciar a alfabetização com o auxílio da máquina. Para aprender a jogar. Jogar o quê? Jogar Barbie e aprender a ler e escrever. 70 alunos já estão matriculados. O curso é dividido em 3 módulos e tem duração de 3 meses. São 3 módulos. O primeiro módulo, aprendi informática básica, saber o que cada peça faz, cada botão faz, e para entender um pouco mais do funcionamento do computador. No segundo módulo, vai ser mais o pacote Office, Word, Excel, PowerPoint, como fazer um currículo, esse tipo de coisa. E no terceiro módulo é mais voltado para redes sociais, internet, como se proteger suas informações e esse tipo de coisa. No lançamento do projeto, a direção da Fundação Setaporte aproveitou para agradecer os parceiros. As empresas quanto pessoas físicas têm colaborado imensamente com o projeto do lixo eletrônico, doando equipamentos em condições, ou aqueles que podem ser reaproveitados, ou seja, dentro do laboratório lá no galpão, no centro de reciclagem de lixo eletrônico, é feita a desmontagem e montagem em outros equipamentos, onde são aproveitados CPUs e monitores.